Olá, amigos do Manto Juventino. O Juventus enfrenta o Suzano na quinta rodada da Copa Paulista 2024. O União Suzano Atlético Clube foi fundado em 25 de janeiro de 1969. Profissionalizou-se em 1983. Foi campeão paulista da Série A4 em 2021. Estamos no Estádio Municipal Francisco Marques Figueira, inaugurado no dia 2 de abril de 1982, com capacidade para 3.445 torcedores, também conhecido por Suzanão. Estamos na cidade de Suzano, com 307 mil habitantes, distante 50 km da Mooca, fundada em 11 de dezembro de 1908 e emancipada em 2 de abril de 1949. A temperatura mínima recorde para o mês de julho é de 4,6 graus Celsius. Em seu último confronto, Suzano foi goleado pela Portuguesa por 4-1 no Canindé. O Suzano ocupa a sexta e última colocação no grupo 5, com 2 pontos conquistados em 12 possíveis, um aproveitamento de 16,67%, 3 gols marcados, 9 gols sofridos, saldo negativo de 6 gols. Em seu último confronto, o Juventus empatou em 1-1 contra o São Bernardo na Javari. O gol juventino foi marcado pelo volante Neres. A equipe grená, atuando em seus domínios, iniciou a partida se impondo e dominando as ações. Fez o seu gol e continuou pressionando o adversário. Ao longo da segunda etapa, com as substituições, o Juventus perdeu intensidade e cedeu espaços ao adversário, até sofrer o gol de empate. O Juventus ocupa a terceira colocação no grupo 5, com 6 pontos conquistados em 12 possíveis, um aproveitamento de 50%, 5 gols marcados, 4 gols sofridos, saldo positivo de 1 gol. O Juventus continua invicto na competição, com uma vitória e 3 empates. Juventus e Suzano nunca se enfrentaram. O professor Marcel Barbosa recebeu o terceiro cartão amarelo e cumprirá a suspensão automática nesta partida. Todos os jogadores estarão à disposição para este jogo. Agradecemos, amigos Max Figueiredo e Paulo Sintra da Setor 2, pela colaboração neste vídeo. Curtam, compartilhem e nos sigam nas redes sociais. Até a próxima!